escola de enfermagem Schweitzer Emm tem um dos seus objetivos é a promoção da saúde. Hoje nós estamos com os alunos aqui na Praça Rui Barbosa oferecendo à comunidade a verificação da pressão arterial e HGT e também passando informações a respeito do coração, dos cuidados que devemos ter com o nosso coração. A gente está passando que o hospital está fazendo uma campanha sobre verificação de pressão arterial e glicose, passando orientações que as pessoas têm que fazer exercício, uma boa alimentação, procurar regularmente o médico quando tem algum tipo de problema. E a gente sempre questiona o paciente se ele toma algum tipo de medicação, se ele já tem algum problema de hipertensão ou até de glicose, se ele está tomando essa medicação regularmente, se ele faz verificação de pressão regularmente, de HGT também. Então a gente procura orientar em relação a isso, né? Bom, Karen, quais são os principais fatores de risco das doenças do coração? Obesidade, sedentarismo, alimentação errada, que hoje em dia as pessoas comem muito errado, né? Basicamente isso, assim. E como é que está sendo esse trabalho? As pessoas estão parando, estão ouvindo vocês? Sabe que até é surpreendente, assim, a maioria das pessoas param, sim. A gente nota mais que as pessoas mais idosas têm mais interesse. Quanto mais jovem, infelizmente, eles têm menos interesse de ver como é que está a saúde. Eles acham que não precisa, né? Mas as pessoas, quanto mais velhas, mais idade têm, elas têm mais interesse e elas estão comparecendo bastante, sim.